E aí, galera, beleza? Que é o Walter da distribuidora Planalto. Sim, é ele mesmo, né? Estamos aqui mais um dia no país da putaria. Agora são 6h30 da manhã. Fechei a distribuidora às 2h da manhã. Já às 6h30 já estou de pé, né? E tem gente que vai dizer que é sorte, vejam só. Ah, tá, a vida do Walter tá muito fácil. Tem uma distribuidora, não é? Vocês não fazem ideia o que eu passei para poder construir essa distribuidora aqui, fechou? Eu quero conversar com vocês a respeito de vendas nas ruas, de empreender nas ruas. Esse é o papo de hoje, tá? E, enfim, eu quero. Sobre empreendedorismo, tá? Eu quero falar sobre isso. Mas antes, se inscreva no canal, que não custa nada, não é verdade? Se inscrevam na porra do canal. Tá. Antes de tudo, para as pessoas que. Porque a gente tá num grupo e tem pessoas que falam que estão se sentindo travadas, né? Na hora de abordar as pessoas nas ruas, se sentem travadas, se sentem. Como é que eu vou dizer? Tremem, né? Se sentem, criam, tem crise de pânico, não consegue chegar na pessoa. Olha, o que eu falo para esse tipo de pessoas, para essas pessoas, né, que tem esse bloqueio, que não consegue abordar as outras pessoas, que isso que você tá sentindo, cara, é natural, mesmo porque talvez você nunca vendeu na rua, porque lidar com pessoas não é fácil mesmo, cara. Você chegar em pessoas não é fácil, a gente não sabe quem é a outra pessoa, né? E as pessoas têm de ser meio ignorantes. Tem pessoas muito boas também nas ruas, mas tem pessoas que são ignorantes. Vai olhar com cara feia pra você e você vai se sentir inferior, vai se sentir pra baixo, vai se sentir um bosta. Mas eu vou te falar uma coisa, cara. Se você não fizer isso, mano, se você não fizer isso, você não vai ter isso, cara. Olha só, você não vai ter isso aqui, ó. Tá vendo esse dinheiro aqui, ó? Esse dinheiro aqui, ó, foi o que eu consegui alguns dias vendendo na rua, tá? Ó, esse dinheirinho aqui, ó, tá vendo? Fora que tem no Pix, no cartão, enfim. Cara, para você trabalhar numa CLT, dependendo de que for, você não vai ganhar isso aqui num dia. Não vai ganhar isso aqui num dia, tá? E eu não ganhei isso aqui em um dia. Eu ganhei isso aqui em algumas horas. Em algumas horas. Será que isso aqui que eu tô te mostrando agora, será que isso aqui não te desbloqueia, não, cara? Será que você sabe. Mano, 6h30 da manhã o cara ouvindo um som desse, velho. Pera aí, deixa o cara passar. Tudo bem, olha só. Será que esse tipo de dinheiro aqui, ó, esse tipo de dinheiro, esse montante aqui, ó, esse montante aqui, ó, aqui tem R$ 250, tá? Eu consigo fazer 400 em um dia. Será que esse tanto de dinheiro aqui, em algumas horas, 3, 4 horas trabalhando, 3 e meia, 3 horas e meia, não é um incentivo para você tentar se desbloquear, sabe? Passar por cima dessa vergonha que você tem de chegar nas pessoas, porque primeiro, cara, as pessoas não estão nem aí para você. Segundo, você faz seu próprio futuro, é você que faz as coisas acontecerem. Se você se bloqueia, você tá se auto-sabotando, cara. Entende? Então, pare com essa bobagem de vergonha, de que eu fico travado, que eu tremo, porque as pessoas na qual você vai abordar não sabe que você existe, não te conhece, não sabe seu nome. E quando você abordar e vender para essa pessoa nunca mais vai te ver. E pode ter certeza, passou 2 minutinhos que você saiu, ela nem vai lembrar do seu rosto. Vai por mim, tá? Vai por mim, beleza? Então, vai para cima, não tenha vergonha. Ah, eu tenho vergonha. Como é que eu faço então para treinar? Eu quero treinar isso. Cara, eu vou te dar uma sugestão que eu já falei no grupo lá, né? Cara, você mora num setor. Vai num bairro do outro lado da cidade, na qual você tem certeza que você não vai ser reconhecido, mesmo porque você não é um cara famoso, ou é? Você é um cara famoso? Você tem canal no YouTube? Você é um cara. Como é que é? Você é famoso? Você é músico? O que que você é? Você é artista ou não? Não, você é só um cara comum, como eu, né? Então você vai, atravessa a cidade e vá trabalhar nessa outra cidade, na ponta da cidade, porque as pessoas lá realmente não vão te conhecer. E treina, tudo é treino. Vendas é técnica, vendas é treino. Você chegar na pessoa, porque quanto mais pessoas você abordar, mais natural vai soar. Vai chegar uma certa hora, cara, que você vai conversar com as pessoas como se estivesse conversando com um colega seu. O tão natural que se torna. E você vai perceber que isso tudo é uma bobagem, esse medo que você tem, entendeu? Isso aqui, ó, é o que realmente vale a pena, tá? É isso aqui, é esse dinheiro aqui, todo dia na sua mão. Vou repetir com o que eu sempre falo nos vídeos. Não é para fazer carreira.
É para você pagar suas contas. Isso aqui dá para você pagar R$ 250. O que que você faria com R$ 250 agora? Você tem R$ 250 na sua carteira agora? Não tem, né? Você tem quanto na sua carteira? Você tem R$ 50 na sua carteira? Não tem, né? Então, velho, o dinheiro tá na rua, vai pra rua, beleza? Ah, mas eu quero trabalhar de CLT e ficar na CLT. Ok, você ganha R$ 250 por dia trabalhando CLT? A única chance que você tem, cara pobre, comum como eu, cara pobre entre aspas, né? Que vive de uma classe média, média baixa, não sei, que tem uma chance de poder ganhar lucros altos, ter potencial de ganhos financeiros, é trabalhando por conta própria. Não tem outra escolha, não tem outro jeito. Se você quer trabalhar para os outros e ter um salário limitado, vai fundo, cara. Mas eu vou te falar uma coisa: você vai ter uma vida limitada. Você não vai poder comprar o que você quer. Se você quer comprar 1 quilo de carne para assar, né, no final de semana com sua esposa, você não vai ter condições. Se você quer comprar um PlayStation 5, você não vai ter condições. Ou se você quer simplesmente viajar para algum lugar, você não vai ter condições. Por quê? Porque o seu salário não vai dar. Essa que é a verdade. Então, para você ter custo, ganhos maiores, cara, ganhos maiores, só trabalhando por conta própria, velho. Não tô dizendo para você deixar seu emprego e empreender, não é isso. Mas você tem que saber o momento certo de fazer as coisas acontecerem para sua vida. Independente da idade que você esteja, o tempo passa, e o tempo passa rápido. Passa muito rápido. Eu tô com 37 anos. Pouco tempo atrás, eu tava pulando o muro da escola jogando Taito, entende? Passa rápido, entendeu? E as coisas acontecem para quem quer fazer acontecer, entende? Então, se você tá bloqueado, se sentindo travado por conta disso, cara, meu irmão, faz o que eu te falei. Atravessa a cidade, vai para um bairro longe, que realmente você sabe que ninguém te conhece, e vem em frente. Você tem que enfrentar os seus medos, você tem que enfrentar o seu pânico, as suas angústias. É só enfrentando para você vencer. Se você não enfrentar, você não vence. Se você não vence, game over para você. Você não vai ganhar dinheiro. E eu vou te falar, vender na rua dá dinheiro sim. Não é para fazer carreira, mas dá para você, cara, dá para você ficar tranquilo, velho. Dá para você quitar suas contas e viver tranquilo e abrir um negócio físico para você e um negócio online para você. Existem muitos caminhos para a gente ganhar. Infelizmente, nós fomos criados, né, de uma certa maneira, para estudar e arrumar um bom emprego, né? As pessoas têm que se libertar dessa mente medíocre. Tá? Que ah, eu só vou ser rico se eu me tornar médico, se eu me tornar um bom advogado, engenheiro. Não, não, não. A maioria das pessoas que tem muito dinheiro, elas não têm nem ensino médio, cara. Eu não estou incentivando vocês a não estudarem, não é isso, não é isso. Mas tem que abrir um negócio para vocês. Quando eu estava dando aula, eu falava para os meus alunos do terceiro ano: pessoal, faculdade é extremamente importante, tem que fazer, mas não é garantia de empregabilidade. O que mais se vê hoje são pessoas formadas, desempregadas, formadas que atuam em outras áreas, entende? Isso já acabou. Essa história de ah, vou fazer uma faculdade, arrumar um emprego, acabou, cara. Acabou. Isso não existe mais. Acabou. Acabou. Eu falo como professor. Estou falando como professor para você. Não existe mais. Não existe mais. É claro, você vai se formar e vai ganhar, vai arrumar um empregozinho, pagar R$ 3.000. Eu fico vendo, tem gente que enche a boca para falar: nossa, eu faço psicologia. Psicologia, é mesmo. Sabe o que você vai fazer quando você se formar em psicologia? Você vai trabalhar de auxiliar de recursos humanos. É isso, cara. Entendeu? A não ser que você já tenha uma condiçãozinha financeira boa e abra um consultório para você, alguma coisa do tipo, né? Não adianta. Engenheiros desempregados, advogados desempregados, professores desempregados, psicólogos desempregados, entende? O que que esse pessoal tá fazendo? Tá empreendendo, ganhando dinheiro pela internet. E é isso que você deve fazer. Você quer ganhar dinheiro, quer ter uma vida confortável? Faça o que tem que ser feito, cara. Encare os seus medos, encare a sua frustração, encare tudo, toca um foda-se pra opinião dos outros. Primeiro, porque ninguém precisa saber o que você vai fazer. Começa por aí, né? Ninguém precisa saber. E vai pra cima. Certo? Quero pular essa parte, quero falar de outras coisas. Olha, quando eu vendo nas ruas, eu vendo 3 kits. Eu vendi esses bombons aqui solto. Ontem eu fiz o teste e fiz o kit. Quando você faz o kitzinho, agrega valor no seu negócio. Agrega valor. A pessoa, quando vende assim, eu falo: ó, é 1 por 2, 3 por 5. Quando ele tá solto, a pessoa olha assim, na mente dela acha caro. Mas quando ela pega o kit, é incrível, não é? Quando ela pega o kit, ela fala: pô, 3 por 5, tá barato. Isso vai na cabeça dela.
É igual as paçoquinhas. Uma paçoquinha é R$ 1. Se você vender a R$ 1, aliás, essa paçoca aqui, ó, se você vender ela a R$ 1 pra pessoa, ela vai achar muito caro. Você tá louco? É R$ 1 a paçoquinha? Muito caro. Mas se você fizer um kitzinho com 5 e vender a R$ 5, a pessoa vai pagar. Entende? Porque você tá gerando valor, você tá agregando valor. Quando ele tá numa embalagem, é como se diz, né? Coloque tudo numa embalagem bonita e venda. Se você coloca numa embalagem isso aqui e vender assim, que a pessoa vai comprar. Eu vendo 3 tipos de coisas. Amendoim com paçoquinha. Esse aqui sai a R$ 1 pra mim. Ganho R$ 4 de lucro, porque eu vendo a 5. E esse aqui sai a R$ 1 pra mim, ganho R$ 4. R$ 5, R$ 4 de lucro. Então eu vendo 3 tipos de kits. E eu faço meta. Eu faço 40 kits, 50 kits e falo. Vou vender 40 kits hoje. Bati a meta, eu venho embora. E é assim que a gente tem que fazer. Temos que criar metas e bater essa meta. É igual o Exterminador do Futuro. Você só vai parar enquanto você não, enquanto você exterminar o John Connor, né? Você só vai parar quando você conseguir o dinheiro. É difícil? É, não é fácil. Mas pensa, eu saio com a mentalidade da seguinte forma. Eu saio, sei lá, com 40 kits. Eu falo assim, eu tenho que abordar 40 pessoas. Eu tenho que fazer 40 pessoas comprar de mim. Você acha que é fácil? Não, mas eu consigo. Por quê? Porque eu não tenho medo de ganhar dinheiro. Eu não tenho medo de ganhar dinheiro, porque eu sei que se eu fizer isso, eu vou ter isso. Entende o que eu tô querendo dizer? Se eu abordar 40 pessoas e vender, eu vou ter isso. Então, tudo é vendas, você tem que aprender a vender. Se você abrir um negócio, você tem que saber vender. Certo? É disso que se trata. Então, eu sugiro para você, crie kits, não venda nada solto. Não venda nada solto. Ah, igual, eu tô no grupo e o pessoal fala assim, ah, eu tô vendendo Mentos, tô vendendo balinha, não tá vendendo, House. Cara, é isso aqui que vende. Bombom, por si só, vende sozinho, cria um kit, vai gerar valor, a pessoa vai pegar e vai comprar. Kitzinho, são kits, as pessoas querem kits. Primeiro porque é mais, como é que eu vou dizer, mais higiênico, né? Você não tá pegando no produto, entende o que eu tô querendo dizer? Você não pega no produto. E a pessoa, olha o que já aconteceu muito comigo. A pessoa compra o kitzinho pra dar de presente pro outro. Porque se você vende solto, a pessoa não vai pegar uma paçoquinha, ah, toma aqui, não. Agora se você vende o kit, ela dá pro outro, ela dá de presente pra alguma pessoa, pra algum funcionário, algum colega de trabalho, entende? É isso que acontece muito, tá? Então crie kits. Kits é o que rola, tá? Eu tenho 3 modelos. 5 paçoquinhas, 3 bombons. Agora eu só tô trabalhando com ouro branco. Pra não ter desculpa, ah, eu quero um preto e 2 brancos. Não, eu quero 2 pretos e 1 branco. Não, só trabalho com ouro branco. Isso aqui eu fiz agora só pra mostrar de ilustração, tá? Mas eu fiz isso aqui. Ontem eu fiz o teste. Primeira vez eu vendi ontem. Cara, eu vendi 20 kits de bombom em, tipo, 20 minutos. Meia hora, no máximo. Não tô de brincadeira. Quem tá no grupo na qual eu criei, da riqueza lá, sabe o que eu tô falando. Que tudo que eu faço eu posto lá na hora, tá? E para você entrar nesse grupo, você tem que comprar o e-book, tá? E você comprando o e-book 2.0, uma versão atualizada, vai te ajudar demais, cara. O link vai estar na descrição do vídeo. Não é só um e-book, é o e-book. Você vai entrar no grupo onde tá muitas pessoas trabalhando lá, trabalhando, ó, que também compraram, que também estão trabalhando, né? A gente cria um network, dicas, informações. É muito bom mesmo. E vários cursos do marketing digital, que é onde a gente vai ganhar dinheiro. E é disso que eu quero falar agora também. Esse vídeo vai ficar um pouco extenso. As pessoas falam assim, ah, mas trabalhar pela internet não dá, não sei o quê. Deixa eu falar, tudo hoje é internet, tudo hoje. Você vai pedir comida pelo iFood, é na internet. Você vai pedir motorista de aplicativo, é internet. Videoaula, né? Ah, eu quero fazer um curso online. O nome já fala, curso online é pela internet. Você vai fazer faculdade EAD, fazer ensino médio EAD. Você vai na, sei lá, você tá na escola, você é professor, vai fazer reunião. Aí usa o aplicativo do Zoom, né? Para fazer aquela reunião online. Hoje, pessoas estão fazendo... como é que fala? Como é que fala? Até esqueci, cara. Puta que pariu, fugi a palavra. Quando o pessoal tá no plenário lá, online, entendeu? Sei lá, o juiz, tá, o advogado, o promotor, o acusado lá, tudo online, entendeu? Então, assim, tudo online. Hoje, tudo é online. Mesmo assim, eu não concordo. Tá, então vamos lá. Você quer vender uma televisão sua, quer vender um freezer, você quer vender uma bicicleta. O que que você faz? Você anuncia. Aonde? No jornal? Jornal de papel? Ou você anuncia na OLX, anuncia nos grupos que tem no Facebook de vendas?
É online, não é? É tudo online. Tudo é pela internet hoje. Tudo é pela internet. Tudo tá aqui na palma da mão. Tá tudo na palma da mão. Se você tem um negócio físico, o seu negócio físico tem que estar na internet. Porque é o marketing. É o marketing, entendeu? Marketing digital é o marketing que vai fazer a sua empresa crescer. Então, quanto mais você divulgar nas suas redes sociais, mais reconhecido você vai ter. Para você ver que a que ponto chegamos, né? Você, o seu grau de popularidade é medido, né, através da quantidade de inscritos que você tem no Instagram, entende? Então, para você perceber a força da internet, entende? Então, tudo é pela internet. E trabalhar no marketing digital é isso, é ganhar dinheiro pela internet. E tem caminhos, tem formas de ganhar dinheiro pela internet. E eu vou te falar, eu vejo que uma das únicas maneiras de você ganhar muito dinheiro, dinheiro tipo 6 dígitos. Pra quem não sabe, 6 dígitos é 100 mil reais, 200 mil reais pra cima. Trabalhando na internet. Cara, leva tempo, não é fácil. Eu sei que muitos gurus do YouTube, na internet, no Instagram, falam assim: ah, clica aqui e arraste. A cada 3 stories. Presta atenção. A cada 3 stories que você passa no Instagram, um aparece de propaganda de gestão financeira, de marketing, digital. Não sei o que lá, vou te ensinar a ganhar 7 mil por mês, por semana, é só clicar aqui e arrastar. Tem muitos que são que aproveitam esse hype que o marketing digital está em alta para te vender algo que é ilusório. Isso é fato. Mas tem muitos que são verdadeiros, que são reais. E eu estou aprendendo com isso. E eu quero passar para vocês depois, tá? Quando eu tiver resultados concretos. Porque sim, eu já estou ganhando dinheiro pela internet, tá? Pouco, mas já estou. Mas é um começo. O começo a gente ganha pouco mesmo, tá? Então, sim, dinheiro é pela internet, sim. E você trabalhando pela internet não vai mudar em nada nos seus afazeres do dia a dia, de você querer vender na rua, juntar um dinheiro e abrir um negócio próprio. Que é esse o intuito dos vídeos que eu faço vendendo nas ruas. É você abrir algo para você físico. Abrir uma empresa física para você. Porque, cara, a gente cansa, o nosso corpo envelhece, o nosso corpo fica cansado. Eu não vou ficar batendo perna o dia inteiro debaixo do sol, certo? Nosso corpo cansa, cara, entende o que eu estou dizendo? Então o esquema é você abrir um negócio para você. O esquema de vender nas ruas, o esquema de vender nas ruas é você vender nas ruas para sair das ruas. Vender nas ruas para sair das ruas. É isso que se trata, tá? E se você estiver trabalhando de CLT e quer um segundo caminho para ganhar dinheiro, vá para a internet. Ao invés de você perder tempo no Netflix, vendo YouTubezinho de bosta que tem aí por aí, BBB, Fazenda, assistindo, sei lá, X vídeos, né? Por que não? Em vez de você perder tempo com isso, pega vídeos que vão te ajudar a ganhar dinheiro pela internet. E tem condições e tem jeito sim, tá? Ganhar dinheiro pela internet hoje é uma realidade. O futuro já está aqui. Nós já estamos vivendo o futuro. Já estamos vivendo na evolução. Então, o que dá dinheiro é isso. É isso que dá dinheiro. Não adianta você fugir disso. Ah, eu não quero trabalhar pela internet. Ok. Saiba que você vai ficar para trás. Se sua empresa não tiver na internet, você é carta fora do baralho. Se você não ganha dinheiro pela internet, você é carta fora do baralho. Você quer viver a vida toda trabalhando para os outros de carteira assinada para ganhar R$ 1.500, R$ 2.000, cara? É isso que você quer? Só me responde, é isso que você quer? Se é isso que você quer, boa sorte, cara. Vai fundo. A sua vida vai ser uma merda. Desculpa te falar. A sua vida vai ser uma merda. Tudo bem? Bem, então é isso, pessoal. Mais um dia no país da putaria. Hoje é sexta-feira. Dia de ganhar muito dinheiro, porque quem trabalha por conta própria, todo dia é dia de ganhar dinheiro. Eu adoro isso, não é? Adoro ganhar dinheiro. Adoro dinheiro. Dinheiro, dinheiro. Vamos ganhar dinheiro para a gente ter uma vida confortável. Para ter uma vida confortável e buscar conforto para sua família. É isso que se trata. Pessoal, então tá bom. Se esse vídeo fez sentido para você, se inscreva no canal, que não custa nada. Na porra do canal, que não custa nada, não é? Se inscreva aí, tudo bem? Então valeu, falou e até mais.